Temos agora, no próximo domingo, o início do Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio. Muitos jovens aí, à flor da pele, né, com muita ansiedade, passaram se dedicando o ano todo para chegar nesse momento. E tem uma curiosidade muito bacana para esse ano, é que as provas também, elas têm inclusão e vão atender portadores com deficiência. Veja só. Vinícius, que é surdo, vai prestar o Exame Nacional do Ensino Médio pela primeira vez. Ele quer cursar Libras na Universidade de Brasília e se tornar professor. Eu quero muito ser aprovado no Enem, né? Eu não vou desistir, eu não quero reprovar, então eu estou muito ansioso. O exame aplicado por meio de uma videoprova é um incentivo para muitos alunos, como explica a Aline, professora desta escola pública no Gama. É a garantia de direitos, né? A garantia de oportunidade, para que o surdo ele faça a prova na língua dele. Videoprova com a tradução de itens em Libras, prova em braille ou com letra ampliada, mesa para cadeira de rodas. Esses são alguns dos recursos disponíveis para os participantes do Enem esse ano. A ideia é garantir que as provas, que serão aplicadas em novembro, sejam mais acessíveis e inclusivas. A plataforma Videoprova em Libras tem todas as questões de edições anteriores do Enem em língua brasileira de sinais. Tudo isso em nosso portal. Terão acesso aos recursos de acessibilidade aqueles que fizeram a solicitação no momento da inscrição. Roger conta que cresceu enfrentando dificuldades por ser deficiente auditivo. Ficou um período sem estudar, mas hoje sonha novamente com uma vaga na universidade. Antigamente eu acabei parando os estudos, como a dificuldade de ter intérpretes, né? E agora como a gente retornou aos estudos, vai ser a primeira vez que eu vou ter a oportunidade. Estou gostando muito, estou muito feliz. Mais de 3 milhões de pessoas se inscreveram para o Enem 2022. O exame é a principal porta de entrada para o ensino superior no país. É uma prova que também tem a prova adaptada em braille para aqueles com deficiência visual. Então, pensamos, né, em todas essas variáveis para que seja um exame que transcorra com a maior tranquilidade possível e que a gente espera, né, que todos os estudantes façam uma excelente prova. Que bacana, né? Boa sorte aí a todos os estudantes.